gente vai fazer molho de pad thai. Mas esse molho não é que você fez isso e vai misturar com macarrão e fica vira pad thai, não é? Então, esse chama molho básico do pad thai, tá bom? Eu vou ensinar a fazer molho agora e eu vou ensinar como fazer pad thai no próximo vídeo. Esse óleo, tá bom? Você esquenta, espera até óleo esquenta. Eu uso 2 cebola, pequeno até médio. Eu quero frita para ele ganhar alguma aroma. Frita bem e depois você joga óleo fora. Pode guardar qualquer coisa, mas você tira óleo e a gente vai continuar com isso daqui. Vamos frita primeiro. Frita até tem esse cor, tá bom? Não precisa super crocante, a gente só quer aroma. Depois que você tira óleo, vamos lá, tira óleo comigo. Só limpa a panela que você usa para frita, só limpa com esse aqui que a gente fritou. Tamarindo, esse aqui eu que tiro a semente mais ou menos 1 copo. Porque esse molho tem 3 gostos: salgado, azeda com esse tamarindo e doce com açúcar. E salgado com molho de peixe. Então você põe aqui. Esse aqui eu já põe 2 copos, 3 copos de água. Liga fogo médio. Esse cebola vai ter cheiro muito bom no molho. 4 colheres de açúcar e 3 colheres de molho de peixe. 3 colheres, tá bom? Não pode passar. Esse molho até ele fica muito saboroso, mas quando as pessoas fazem pad thai, ele também vai pôr alguma ingrediente para dar alguma coisa saboroso mais ainda. Por exemplo, se você gosta pad thai mais doce, quando você gosta pad thai mais azeda, mais pimentada, então tem que arrumar na hora também. Esse chama básico mesmo. Ok, vamos esquentar até tamarindo derretindo. 15 minutos com fogo bem baixo, você vai ganhar molho meio grosso assim, porque por causa do tamarindo, você dá pra ver que alguma tamarindo começa derretendo, mas alguma ainda tá pedacinho. Como aqui em São Paulo é muito caro, eu sempre faço isso pra ajuda. Tipo, tamarindo derretinho mais e ganhar mais gostos acetinho dele, tá bom? Então, com esse processo, você deixa para esfriar um pouquinho. Se você prova agora, ele já tem gosto de molho de pad thai. Parece que você comprou mesmo. Gosto muito bom, só fica sem pimenta. Não quero falar isso, mas gosto parece que comprar mesmo. Muito, muito, muito bom. Então, vamos coar. Quando você já aperta todo o molho aqui, cozinhando com a Ana, muito real, tá bom? Eu não vou jogar esse fora, porque dá pra ver que ele ainda tem tamarindo. Então, o que eu sempre faço é, eu sempre põe 1 copo de água aqui na mesma panela. E vou limpar aqui na... Limpa bem, tá bom? E eu vou pôr nessa panela e esquenta mais uma vez para limpar esse tudo tamarindo. Tá bom? Então, mais um round. Só esquenta rapidinho. Vamos esquentar isso daqui. Não precisa pôr mais nada, tá? Só limpa mesmo. Mesmo processo. Só pega o tamarindo que você vê e aperta. Deixa ferver 5 até 10 minutos e coa de novo. Round 2. Quase novo. Se você ainda tem dó, então vai mais um round 3. Mas só round 3 já tá bom? Porque senão água vai ficar molho vai ficar muito aguado. Mas pra mim, eu acho o round 2 já tá ótimo. Porque eu quero o molho meio concentrado. Então, né? Tem que jogar isso fora. Esse molho de pad thai, você pode deixar na geladeira 2-3 semanas tranquilo. Então, pode preparar e depois guardar. Olha, muito bonito. E deixa a prova. Muito bom mesmo. Coisa que tem tamarindo não pode ser ruim. Ok. Esse vídeo eu vou só ensinar você a fazer molho de pad thai para guardar. No próximo eu vou ensinar você como fazer pad thai mesmo. Então até no próximo vídeo. Tchau!